abertura solene desta exposição de pintura de retrato, a qual é protagonizada pelo seu artista, pintor, nosso Major Simões Duarte, um senhorense que tem obra que, de alguma maneira, já deram aqui uma vista de olhos, já viram. Esta exposição surge no âmbito e organizada pela Ser Mais, que é uma instituição que nós chamamos Universidade Sénior, que está instalada na Serra da Hora, mas também com o alto patrocínio e superiormente assumida pela União de Freguesias, São Edas e Festa, Serra da Hora, que não podia deixar de ser, abraçou, digamos, este trabalho. Portanto, esta exposição é a continuação da que fizemos no Salão da União de Freguesias, neste caso, o Polo da Serra da Hora, que decorreu de 5 a 26 de 10, e esta está a ser inaugurada hoje aqui, e que vai decorrer, portanto, 29, durante cerca de 15 dias. Não é? Eu queria, entretanto, cumprimentar todos, especialmente o Sr. Vice-Presidente da Câmara, Eduardo Pinheiro, o Sr. Tenente-Coronel Agostinho Janeiro, que representa aqui a Associação de Oficiais das Forças Armadas, o Sr. Presidente da Junta, o Sr. Professor Jorge, que é o coordenador da Ser Mais, as demais entidades, a Doutora Graça, o Sr. Vereador José Pedro, também da Câmara de Matosinhos, que já agora está presente, e os demais. Obviamente que nós fizemos convites pessoais a várias entidades de São Abel de Festa e da Senhora da Hora, e, portanto, veio quem pôde, e esta exposição, como vai estar patente durante cerca de 15 dias, com certeza que irá ser visitada por outras entidades. Portanto, eu, não me querendo alongar mais, eu cumprimentava também a comunicação social, neste caso, os nomezinhos, que nos dá o grato prazer de estar presente, e iria passar a palavra aqui ao nosso Presidente da Junta, talvez. Então, passava primeiro ao Professor Jorge, que é o coordenador pedagógico da Ser Mais. Estas coisas do protocolo, às vezes, este protocolo não é assim uma coisa muito rígida, não é? Então, Sr. Jorge Gomes. Boa tarde. Sr. Vice-Presidente da Câmara de Matosinhos, Sr. Presidente da União de Freguesias de São Mamede e Festa, Senhora da Hora, Srs. Deputados dos diferentes quadrantes políticos, ilustres convidados, meus senhores e minhas senhoras. É com muita alegria que inauguramos hoje esta 34ª exposição individual que nos proporciona a visualização da criação artística do Major Simões Duarte. É para nós um privilégio e uma enorme honra. Foi com prazer que a Universidade para Séniores Ser Mais aceitou promover e participar nesta mostra. A arte é um dom. E esse nasceu com o Major Simões Duarte, que emprega amor no que faz e passa para a tela o pormenor e a vida que sai dos seus quadros. Os olhos, a cor, o traço, são de fina e requintada sensibilidade e beleza. Não podíamos, pois, deixar de apadrinhar um evento deste género e da sua magnífica obra, dando a possibilidade a todos os mamedenses e não só, e os poder contemplar. A cultura é uma característica essencialmente humana, mas vivemos uma época em que ela é uma vítima injusta de cortes orçamentais e da indiferença de alguns poderes instituídos. Por isso, resta-nos agradecer uma vez mais a todos os que projetaram, prepararam e contribuíram de várias formas para a realização deste evento, destacando a figura do Sr. Major, votos de muita saúde e de pintura. Muito obrigado. Então, na qualidade de representante da Associação dos Oficiais das Forças Armadas, a minha presença aqui serve apenas para homenagear
um dos seus elementos oficiais e também, neste caso, também é sócio da associação. E é nessa condição que eu aqui me encontro para lhe dar um abraço e desejar as maiores felicidades e os meus parabéns pela importante obra que aqui está exposta. É tudo. Sabelas também quer dizer... Eu vou dizer só poucas palavrinhas. Antes de mais nada, quero agradecer a todos que estão aqui, porque na realidade estão aqui algumas figuras ilustres, mas sem vocês isto não era nada. Sr. Presidente, Vice-Presidente, muito obrigado por estar presente. Muito obrigado. Sr. Presidente da Junta, agradeço-lhe de coração o que tem feito. Sr. Pinto Rocha, Major, obrigado pelas suas grandes pinturas. Eu estou muito feliz porque estou na minha casa, na minha terra. Eu nasci em Samamed. E gostava sempre, desejei fazer alguma coisa por Estado Médio. Consegui. Temos aqui algo de bonito. Vamos aproveitar o que o Sr. Major nos oferece. Obrigado. Sr. Presidente da Junta. Bem, muito boa tarde a todos. Naturalmente, mais uma vez, faço, digamos, os agradecimentos que o meu colega já pronunciou. Tendo cá a pessoa mais importante do Conselho, que é o Sr. Vice-Presidente, que naturalmente nos dá a honra de estar presente. É sempre, digamos, com muita alegria, com muito gosto que o temos cá. Também temos cá o Sr. Vereador José Pedro, que naturalmente também nos dá a alegria de estar hoje presente. Também temos a honra também de ter cá presente a Sra. Presidente do CARTI, uma das grandes instituições de São Médio em Festa. E também temos o prazer de ter todo o restante também da Assembleia da União das Freguesias e todos vocês que, naturalmente, não sendo muitos, mas dão realmente o brilhantismo que esta exposição naturalmente merece. Eu acho que o futebol ainda é, digamos, uma coisa que retira, digamos, as pessoas de ver uma exposição que, de facto, como disse o Sr. Professor Jorge, quer dizer, a cultura está aqui presente. E eu, sem querer me alongar muito, porque eu acho que as palavras levam-se o vento. O que é preciso realmente é obras. E as obras estão aqui e que nos dão, digamos, também algum conforto, porque a cultura também é feita destas magníficas exposições. Que a gente, quer dizer, com os olhos realmente fica ali um bocadinho preso a ver esta maravilhosa exposição feita aqui pelo Sr. Major Simões Duarte, a quem eu lhe dou os parabéns e dou-vos os parabéns a vocês porque disponibilizaram o vosso tempo para se deslocarem a Samamed. Esta exposição também já foi aqui referida, já esteve, digamos, exposta na Senhora da Hora. Também retira, digamos, alguma assistência, digamos, que esta merecia aqui em Samamed, porque nós ainda não interiorizámos bem, isto é uma mega freguesia, que são duas em uma, não é? Portanto, temos que nos convencer, e já agora permitam-me este desabafo, os senhorenses dizem que eu olho só para Samamed, e os mamadenses dizem o contrário, dizem que eu só olho para o Senhor da Hora. De maneira que nós, enfim, temos que aguentar estas expressões. Mas eu queria realmente realçar e, naturalmente, fazer mais um agradecimento à vossa presença. E, para terminar, aquilo que disse na Senhora da Hora, também digo em São Médio e Festa. A partir de hoje, Senhor Major, São Médio e Festa está culturalmente mais rica. Muito obrigado a todos. Agora dava a palavra ao artista, Jorge Simões do Mar. Chegou o momento mais temido para mim. É que eu detesto, como disse na senhora, detesto falar em público. Gosto de conversar, etc., mas falar em público eu detesto. Mas há coisas que têm de ser ditas. Uma delas é agradecer realmente a vossa paciência, o vosso sábado estragado, para estarem aqui. Muito obrigado e a todos. Outro agradecimento que eu tenho de fazer é à União de Freguesias, porque realmente foram quer dizer, como é que eu ia dizer? Não deram mais porque nós não pedimos. Realmente foram impecáveis connosco. E, por outro lado, agradecer à Universidade Sénior Ser Mais pelas maluquices que inventaram e as coisas que fizeram, digamos, para meu proveito. Eu
eu sou quem está a ganhar com todo o esforço que eles fizeram, levantar isto tudo, papéis, etc. Foram realmente incríveis. E, juntamente, eu outra vez na segunda hora esqueci de falar na ESAD, que também colaborou bastante connosco. Portanto, estou a tentar redimir. Quanto ao resto, o meu trabalho está aqui, cada um que veja, cada um que avalie, e não sou o melhor, por acaso sou o melhor pintor da minha rua. Sou! É que na minha rua, aquela que eu considero a minha rua, só há outra residência. E moram duas senhoras já idosas que nunca pintaram. Portanto, eu digo a toda a gente que sou o melhor pintor da minha rua, sem medo de ser contrariado. E o mais bonito. E o mais lindo. Não há mais homem nenhum. E mais cabeludo. E não há mais homem nenhum. Portanto, meus senhores, muito obrigado por estarem aqui. E pronto. Segundo. Da Câmara de Matosinhos, Dr. Eduardo Pinheiro. Muito obrigado, muito boa tarde a todos. Naturalmente, cumprimentar o Sr. Presidente da Junta, que nos recebe aqui também na sua casa, para o meu atendimento. É sempre um gosto estar aqui, tal como estive também na Senhora da Hora, na primeira vez que foi apresentada esta exposição. Quero naturalmente também felicitar a Universidade de Sénior pelo trabalho conjunto. É ESAD, não sei se está aqui algum representante, mas de facto o trabalho. Pelo trabalho que foi feito e cumprimentar naturalmente o nosso pintor, o Major Simões Duarte, que eu já tive a oportunidade, antes desta questão da pintura, de o conhecer noutras lides, mas aí no âmbito da Liga dos Combatentes, em que tive o privilégio de estar e almoçar e conversarmos bastante, nomeadamente sobre pintura. Portanto, é com muito gosto que estou aqui mais uma vez presente e naturalmente não posso deixar de cumprimentar o meu colega de executivo, o vereador José Pedro Rodrigues, que é uma medência, portanto, também ele está em casa. Relativamente, o que eu queria aqui primeiro destacar, em primeiro lugar, e felicitar o trabalho da União de Freguesias, que acho que é um passo importante, para além desta exposição em concreto, e acho que esta ideia de ser uma exposição, no fundo, itinerante, que permite, com um esforço menor, de alguma forma, chegar a um espaço maior. E, de facto, perdemos muito com a União de Freguesias, com o facto, a questão da proximidade, mas há aqui alguma coisa que ganhamos, se calhar, poucas coisas ganhamos, mas esta é uma delas, que é permitir que nesta sala estejam mamedenses, senhorenses, todos juntos, e que possamos partilhar estes momentos, e certamente pela qualidade de exposição, hoje se calhar não está assim tanta gente, mas enquanto durar e pelo sucesso que vai ser certamente, vai também dar aqui mais força ao Sr. Montinho Mendes, para que faça outras exposições e que possa continuar com uma programação cultural aqui em colaboração, nomeadamente com a Universidade de Sérvia. Portanto, o que eu queria destacar aqui é, para além do empenho, é este trabalho conjunto, que para além da qualidade das obras, e já passarei a essa parte, para além da qualidade das obras, a exposição que de facto acho que ficou muito bonita, tanto na Senhora Dora como aqui está muito bonita, e a ESAD teve aí um papel preponderante, porque de facto, para além de ter as obras, é importante saber como as colocar e, em termos de luz e tudo mais, e de facto favoreceu bastante, e basta, não é preciso palavras, basta vermos, e naturalmente que é este trabalho conjunto que nos permite com menos fazer mais. E as últimas palavras, naturalmente, que vão para o Major, que mais do que as palavras é observarmos o trabalho que aqui está feito, tanto ao nível da paisagem como retratista, e portanto não vale a pena eu me alongar muito, acho que merece de facto que esta exposição aqui esteja, merece que ela seja vista, é um trabalho contínuo, de facto, um trabalho que nos espanta a todos, e mais do que minhas palavras, certamente o Major quer é que nos possamos deliciar e que possamos ver a sua obra, e portanto era com isso que eu acho que vamos agora ter um momento para de facto, e o Major certamente também nos fará aqui uma visita guiada para que possamos melhor compreender então a sua obra. Mais uma vez quero agradecer o convite que foi endereçado, também dar os parabéns por estarmos aqui todos, que é importante, para dar força também a todos aqueles que participaram e felicitar-te, e muito boa sorte também para a exposição. Muito obrigado.